Olá, amigos da revista Cultivar Máquinas. Nós estamos aqui na fazenda Nossa Senhora Aparecida, no município de Romaria, Minas Gerais, para testar o trator da marca LS da série MT7F. Essa fazenda é do grupo AFB, que é considerado o maior produtor de café do mundo. São aproximadamente 16 mil hectares no total. É uma área impressionante. Nós trabalhamos hoje na operação de limpeza das ruas e recolhimento de grãos depois da trincha. São dois modelos da série MT7. É o modelo MT7-80F, que é um típico cafeeiro, com dimensões apropriadas para a cultura do café. E um MT7-90F, que é um trator para fruticultura, em geral, servindo para o café e para outras culturas frutíferas. Esse trator tem várias novidades. Ele é um trator que conserva a TDP de 3 velocidades do modelo Plus, da série Plus, e um motor Perkins de 4 cilindros. Mas, além disso, ele tem uma série de modificações que o adaptaram perfeitamente a essas culturas de pequeno espaço. Todo o teste e as informações que nós recolhemos aqui, vocês encontrarão na edição de dezembro-janeiro e também na nossa página web e nas nossas redes sociais.